Acompanhado aqui de um velho companheiro de transmissões, o jornalista e comentarista Mauro Betting. Pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer que é estar com vocês e eu estou pronto. E tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Espetáculo de lançamento. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Pentaleb. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Bateu pra frente. Gutelli. Deu o bico, lá pra frente. Que bolaça! E agora, grande chance pra ele. Mandou de longe pra área. Foi dali mesmo, lá pra dentro da área perigosa. Que bola metida na ponta, hein? De cabeça! Espetacular a defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Começou muito bem. Está criando e está finalizando. É só acertar o pé. Sean. Imagina só se ele fura essa bola. Meteu pelo alto só para confundir a zaga. Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Inteligente a jogada do garoto. Chocou na área. Pentaleb. Que belo lançamento. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Meu Deus, que chutaço!
a fim de abrir mais o jogo pelas pontas. Estão tentando deixar o zagueiro central sozinho lá para puxar a marcação. É por isso que eles estão se movimentando desse jeito, né? É, tentando criar uma armadilha para o sistema defensivo. O cara às vezes fica meio perdido, não sabe quem marcar, não marca nada, não marca a bola, não marca o adversário e aí vai marcar bobeira só. Gutelli. Olha só de onde ele mandou para a área. Rontelar está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Rontelar. Um passe rasteirinho, beleza. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Colocou a bola na frente. Gudelli. Um lançamento comprido do lado do campo. Fez o passe por entre os zagueiros. Gudelli. O bandeira já apontou ali. Posição avançada. Está impedido. Tava pouca coisa impedido, mas tava impedido. Rontelar. Opa, que belo lançamento. Lá vem a batida. Gol! Gol marcado no finzinho do primeiro tempo. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Então voltamos ao jogo. 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Tocou! Gol! Que beleza! Marcaram um gol no finzinho do primeiro tempo. Aí ficou fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro. O goleiro até se desviou, gol! O time virou, agora o importante é ajustar as coisas. Sobrou no bate-rebate, ele não pensou duas vezes, bola pro gol. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. E eles estão ganhando por um gol. Virar o jogo já conseguiu, agora é administrar esse placar. Cruzamento rasteiro na área, assim não. De novo, outra chance. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Boa área ali atrás. Schon! Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. 2-1 no primeiro tempo e o jogo está aberto. A bola rola de novo.
direcionar o passe. Vem coisa boa por aí. Meteu o bico nela, goleiro. Chegou e cortou. Sean. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Defendeu! Uma defesa espetacular. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Estava esperto no lance, hein? Bentaleb tentou mandar para a área. O toque, gol! Para esse time, o jogo só acaba quando termina. Que raça, que vontade de buscar o placar. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para o abraço. Eles estão voltando para o jogo. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Bela jogada pelo alto agora. Mandou a bola para a área. Levantou bem no meio da área. A partida mal começou e já temos uma falta marcada. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Todo mundo preocupado ali, hein? Vamos torcer para que não tenha sido nada. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Olha ela lá, bem-vindo pro meio da área. Jogou a bola lá pela ponta. Tentou marcar. Que besta. O juiz está marcando a falta. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Bola lá na frente, aí não. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Chutou! Gol! Tá marcado o impedimento, confirmado ali pelo assistente. É, o jogador tá na dele. Fez o gol, saiu pro abraço, porém acertou a bandeirinha. A posição era irregular. Ficou uma dúvida ali, mas o juiz diz, segue o jogo. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Meu Deus! Agora ele levou um pouco de sorte na defesa. Errou feio, está precisando caprichar mais. Esse é o típico do cara que, mesmo quando não está legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. Que bola metida na ponta, hein? Abriram a bola lá na ponta. Pode ser uma boa jogada. O cruzamento foi mal feito. Facilitou a vida dos zagueiros. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Despachou lá pra frente. Rovedes vai tentar levar o time pro ataque, hein?
Jogou a bola lá pela ponta. Tira dali a zaga. Olha que lançamento ele fez. Dominou ali pelo lado direito. Vamos ver o que acontece. Meteu a bola para o cara correr. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Cruzou. Foi um presentaço para eles. O goleirão vai garantindo o resultado. Toca lá no alto, de cabeça. O toque. Gol! Pode ser o gol da vitória. Que beleza. O goleiro soltou a bola. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. Essa sobrou para ele e ele guardou. E agora, será que conseguem se segurar? Essa bola, ih, rapaz, foi lá para frente. Que belo lançamento. Salvo pela trave. Gol! Tudo igual no placar, quem diria, hein? A bola sobrou e ele marcou. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Estamos nos minutos finais e a partida está empatada mais uma vez. Bola metida na ponta, hein? O que ele está tentando por ali? Encontrar um espaço? Que beleza, que jogada mal feita. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Gudelli. Corte providencial do passe. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo.